Começando uma live aqui Edition do Play 4. Eu já tive ele no Xbox 360 e vendi. De ter vendido. E tava em promoção. Então, pra mim é o melhor Devil May Cry que tem. Apesar de toda a polêmica que teve, enfim. Vamos continuar. Eu tô jogando no modo. No, acho que é Nephilim, que é o modo mais difícil por enquanto, né? É Nephilim mesmo. Só um minutinho aqui rapidão que eu já volto. Tô configurando umas coisas ainda no Twitch, tô começando a mexer melhor. Vamos lá. Bom, vamos lá. Eu acabei de ganhar a Áquila. É uma das armas que eu mais gosto. Aí, bosta. Droga.
falta de costume, né? Também que eu não sou lá grande coisa, mas... enfim. Breaking in from limo too. Bem, gente, só um minutinho. Desculpa aí, galera. Tô aprendendo a configurar umas coisas aqui ainda. Mas vamos lá. Voltando aqui. Nossa, apanhei muito. Putz. Muito mal.
Where are you guys? Vida, nada de vida. Lá pra item que agora a coisa tá ficando foda.
Not now. Vai dando uma melhoradinha, né? Cat, are you here? Oh my god, they're in! Move! Get out! The place is overrun! Run! Get out of here! Damn it! Can anybody hear me? Toma. Tem que pegar todos esses bichinhos de novo. Nossa. Meu jogo é tão bom que eu não ligo de fazer tudo de novo. Não ligo mesmo. Será que eu não sei onde continua o jogo? Será que... Não, acho que não. Onde tá esse bicho, caramba? Tem outro aqui também. Bom, tô sem chave agora. Shitheads.
Ah, droga. What are you smiling at? It's on, bitch. Where's Virgil? I don't know. He's probably in the server room, the Octagon, but he might be trapped in Limbo. How do we get to him? I don't know. I'm stuck in here. Is there something I can do from Limbo to break you out? Think! There may be a way. I'll guide you. Beleza, mais uma missão. Preciso melhorar essas notas aí de novo. É, né, filhinho, também a coisa tá ficando foda daqui pra frente. Aumentar aquilo. Não. Então, Sneak Eye. Beleza. Vamos lá. Continuar. Tunnel through here. Maybe we can get out that way. We need another charge! They're breaking in. I've got an idea. I'm stuck in Limbo. I can't stop them from here. Yes, you can. I spray, you bring the roof down. There, now pull it. Morguei. There's no tunnel through here. Maybe we can get out that way. We need another charge. They're breaking in. I've got an idea. I'm stuck in Limbo. I can't stop them from here.
Yes, you can. I spray. You bring the roof down. There, now pull it. Do it again. Quick, the ghouls in there. Okay, same again. Hurry. You okay? Yeah. Come on. Do you know where this goes? I know this place, like the back of my hand. Come on! Vamos, Cat. Stay there. I don't think he saw you. Hey! Wait! I think I saw something. Shit! Cat, stay very still. Leave it! The girl's up ahead! We need to move! He's gone. Let's go. You okay, Cat? Yeah, I'm okay. Caramba. Vamos lá. What are you doing? Stay hidden.
bosta. Toma. Come on, it's this way. Why do we have to kill everyone? We're terrorists, remember? Those are my friends. They'll pay for this. But right now, we've got to find Virgil. Through here. Essa fase é meio... Tem muita, muita ação, não. Pelo menos, não que eu me lembre. Não lembro se tinha chefe agora, ou subchefe. Agora sim ficou mais fácil. Não lembrava que dá pra rebater essas bostas, essas lâminas. On that data, everything that I've worked for will be for nothing. Cat, yes. Arm self-destruct. I can't do it from Limbo. Coming through. The demons will break it in. We don't have time for this. Then make time, Dante. Shit, Cat, do it now. This won't take long, Cat. I'll help you. How long do you guys need? Not long. A couple of minutes. Okay, boot up the system. Vamos lá. Nossa, preciso baixar a trilha sonora de novo desse jogo. Droga. Droga.
Ah, vem seu maldito, manda essas porra. Ah. Fica nervoso. Yeah.
Nossa! As long as you can, I will come back for you.